Oi, Jorge. Tudo bem? Tudo ótimo. Tô te achando meio diferente. Aconteceu alguma coisa? É que eu não consigo tirar da cabeça a viagem que eu fiz com o Smiles pra Orlando. Você foi pra Orlando? É! Usei as milhas que eu tinha acumulado no meu cartão de crédito! E transferiu pro Smiles. Você acredita? Claro! Fiz a mesma coisa pra conhecer Goiânia. A gente faz de tudo pra você viajar com o Smiles. Por isso oferece mais de 560 destinos pra você conhecer o Brasil e o mundo. Quem vai com o Smiles, volta sorrindo.